Bom dia, Marinho do Garagem 113, tudo bem? Vamos que vamos. Então, gente, é o seguinte. A gente vai começar a montagem do motor do GM Família 2, tá? 2.0, um Astra 2.0, tá bom? E eu quero fazer esse vídeo bem legal, um vídeo desde o começo, como que é a forma de trabalho e explicar para vocês como é feito aqui. Então é o seguinte, a primeira coisa que a gente fez foi tirar o motor do carro, tá bom? Mostra aqui, Pedrão. A gente tirou o motor do carro, tá? Para tirar o motor do carro, eu acho mais fácil dessa forma. Depois isso aqui vai ser tudo lavado, então dessa forma até para lavar fica mais fácil, tá? Vai ser pedido para o cliente, a gente, no caso aqui como a gente desmonta, a gente viu que na hora que a gente tirou o kart para não ter derramamento de óleo, o kart do câmbio não tinha óleo nenhum, tá? Então vai ver se ele quer que faz uma vistoria aí prévia no câmbio ou só põe óleo, aí o que ele decidir tá decidido. Então assim, a gente tirou o motor, aí a gente tira, desmantela tudo, filma aí tudo, ó, desmantela tudo. Isso aqui é um câmbio do Palio, que vai ter o vídeo dele também. Desmantela tudo, separa mais ou menos o que você acha que vai para retífico ou não, o que vai trocar praticamente com certeza você já deixa ali, tá bom? E lavamos tudo aqui, ó, filma aí as peças, já lavamos tudo, tá bom? Desmonta, lava, aí fica tudo entulhado assim, fica essa bagunça. Filma aqui, ó, tá? Os pistões, as peças ali, fica essa bagunça toda aí que vocês estão vendo aí. Agora o que a gente vai fazer? Medidas, quais são as medidas? Medida é saber se o pistão tá bom, tá bom? A gente vai medir o pistão, ver a folga dele no cilindro, se tem como brunir, se não tem, se vai ter que abrir, o que vai ter que fazer. Vamos medir as bielas, ver se vai precisar ir para retífico ou não, se tá bom o buraco, tudo isso vai ser filmado e vai ser mostrado para vocês, beleza? Então já tá tudo lavadinho. Agora nem mais se precisar trocar, se lavou à toa, meu, é um serviço que tem que ser feito, queira você ou queira não. Então, beleza. Então vamos pro passo. A gente desmonta os chicotes, já lavamos, filma lá no cabo do macaco, ó. O chicote lavadinho, lava com gasolina pura, bem lavadinho, enxágua, bem enxaguadinho. Depois sarrado comprimido, pendura lá, pode olhar no chão que já tá sequinho lá, ó, já escorreu tudo. Beleza? Então, primeira coisa, desmonta o carro, tira o motor do carro, desmantela o bicho tudo, separa o que você acha que quase certeza que vai ter que ir para retífica, que nem o cabeçote, lá no fundo lá tem o cabeçote que vai para retífica, tem o tubo de coletor de escape que tem parafuso quebrado nele, vai para retífica, então já deixa ele lá você não vai lavar. Comando, comeu, depois eu vou mostrar para vocês, tudo bonitinho, deixa separado. Isso aí não tem pinote, vai ter que trocar, não tem jeito, o cliente querendo ou não, a não ser que ele determine que ponha ruim, mas aí é com ele. Aí aqui tem as peças que a gente já lavou, aí separou tudo, a gente começa a lavar, lava tudo, separa. E agora, o que a gente vai fazer? Agora vai fazer o seguinte, depois de tudo lavado, qual que é o passo? Por exemplo, a gente vai pegar essa chapa. O que tem nessa chapa aqui? Ó, essa chapa tem esse negócio torto aqui, ó. Vamos ver se a gente endireita? Vamos, ó. Endireitou já, ó. Tá vendo, ó? O que mais tem na ruim nela? Não, mais nada, ó. Tem mais um tortinho aqui. Beleza, então põe ela de lado. Próximo, qual que é o próximo item? Aqui. Opa, isso aqui é o suporte do radiador. Tem um grampo quebrado. Então vamos tirar um grampo desse daqui, ó. Pra gente ver se a gente compra esse grampo aqui. Tira esse grampo daqui. Vamos deixar um grampo de lado ali. No caso, você já faz um potinho para pôr as peças que você vai ter que correr atrás, né? E vamos ver o que tem de ruim aqui. Meu, aqui não tem nada de ruim, tá tranquilo. Então deixa de lado. E assim vai. Aí o que acontece? Um outro exemplo, ó. Vamos pegar um exemplo mais legal aqui. Aqui, ó, vamos pegar, ó, esse suporte da bateria. Opa, primeira coisa, a gente sabe que vai ter que pintar ele. Então, a gente já vai, agora já, ó, tudo online. A gente já vai pegar a escova de aço aqui, ó. A gente já vai pegar a escova de aço. Já vamos escovar ele.
Por quê? Já vamos escovar tudo bonitinho e já vamos deixar ele pronto para na hora que for pintar o bloco, já pinta ele também, entendeu? Então, vamos lá. Aí a gente... Aí pausa enquanto eu faço esse serviço. Já... Então, pessoal, já demos uma lixada, tiramos todo o enferrugem aí que ia ter. Isso é uma peça que vai ser pintada. A gente já tem um balde ali de peça que vai ser pintada. E a outra coisa que você vai fazer, como já lixamos, qual que é o próximo passo? Recupera esses enforca-gatos aqui, ó, que tem esse tipo de trava aqui, eles seguram os conduítes, segura o chicote. Então é muito bom você tentar preservar eles, tá? Já tem um quebrado aqui, ó, mas aí não quebrado a gente coloca um inteiro novo. Deixa eu pegar lá. Aperta a pausa aí que eu vou pegar lá. Aí que nesse aqui quebrou. Tá vendo? Quebrou a travinha. Tá vendo aí? Mostra um pouquinho. Aqui. Quebrou. Aí esse a gente põe o outro no lugar. Aí você fala, Claudinho, por que você não põe em todos? Seguinte, esse enforca-gato aqui, esse tie-up aqui, com esse tipo de negócio aqui, ele é muito caro, tá? E não tem em todo lugar. Então a gente só coloca mesmo onde quebrou. Tá vendo? Aí quebrou aqui. Aí você fala, ué, mas e o outro? Você vai fazer o quê? Aperta a pausa, se eu chupar no picô, né? Aí o quebrado a gente coloca outro. Além de ser muito caro esse enforca-gato aqui, não tem. Você procura, demora para achar. É muito ruim. Aí você vai falar, ué, mas e os outros? O que você vai fazer? Os outros você recupera. O que você vai fazer, ó? Você vai catar aqui, ó. Vai ficar original, ó. Passa por aqui, ó. Passa por dentro aqui de novo, ó. Tá vendo? E... olha lá. Viu? Originalzinho, ó. Você vai passar o conduíte aqui, ó. E travar. E assim você faz em todos. Corta já esse aqui. Tá aí excesso. Já passa o novinho aqui. Né? Aí, e não tem mais. 1, 2, 3. Pronto, aqui já não tem mais. Essa peça vai agora para onde vai pintar. E assim você vai fazendo. Capas. Tem alguma coisa para fazer nas capas? Não tem nada. Então, toca o pau. Continua. Joga isso aqui já fora. Põe isso aqui no cantinho. E assim a gente vai tocando o barco. Nos bicos. Ah, os bicos aqui, ó. O bico tem grampo aqui, tá vendo? O que a gente vai fazer com esse grampinho aqui, ó? A gente corta. Termina de passar o restante que sobrou. Né? E coloca já um grampinho novo. Aí já deixa ele passadinho aqui, ó. Já vamos tirar os bicos da flauta. E já vamos... E aqui a gente já providencia. Provavelmente vai ter água aqui dentro. Vamos pôr aqui para escorrer. Aí não tinha nada. Já tira os biquinhos. E já vamos levar ele lá para próximo da máquina de limpar bico. Não vamos pôr ele para limpar agora, mas vamos levar ele lá para próximo e já deixar lá. Já deixamos lá na máquina de limpar bico. TBI. Tá bem lavadinho, bem limpinho, tá vendo? Já vamos, ó, dar uma escovada na junta, é onde vai a junta aqui. Isso tudo é para quê, pessoal? Na hora que você for montar... Na hora que você for montar, é pala e bola. Vê se tá desentupido. E
Bora pro próximo. E assim a gente vai fazendo com tudo, tá bom? Com tudo que tiver ali. Tudo que tiver ali, a gente vai arrumando, limpando, escovando. Entendeu? No caso eu ainda não falei com o dono. Se já tivesse falado com o dono, a gente vai perguntar se ele quer se ele quer que a gente desmonta o ar-condicionado, compressor, se ele quer que desmonte o alternador, motor de arranque, que já faz uma revisão em tudo. Se ele falar que não, a gente não desmonta. Se ele falar que quer, a gente desmonta. E assim a gente vai fazendo o serviço. Beleza? Então é isso aí que a gente vai fazendo agora, tá? E já já a gente volta com mais filmagem. Pausou? Não. Aí, pessoal, próximo passo, a gente vai desmontar a bomba hidráulica, tá? Por que a gente tem que desmontar a bomba hidráulica? Para ver que pé tá esse trem aqui, tá? Tira-se essa trava aqui, tá bom? Só, ela tem um cantinho vivo aqui, ó. Baixo. Um cantinho que tá desgastado aqui, tá vendo? Certo? Esse cantinho que tá desgastado, você enfia a chave, arranca ela. Aí vai ter essa tampinha aqui, ó. Essa tampa é um ó. Puta que pariu. Se você tiver um imã, é mais fácil, tá? Aí você pega o imã aqui, ó. Opa! Vai sair a tampa da bomba. Ela não tem nenhum tipo de posição, tá? Pode ficar tranquilo. Tem um anel guia, tá bom? Ele também não tem nenhum tipo de posição, tá certo? Você pode também ficar tranquilo. Tanto ele faz ele assim como ele assim. Eu particularmente prefiro, se você reparar, os dois fins do anel, eles são voltados para baixo. Então eu prefiro que vocês apoiem isso na tampa do conjunto motriz aqui, tá bom? Então, ó, põe a curvinha aqui, ó, as duas curvinhas encostadas aqui, não na tampa. Aí vai ter a tampa da bomba propriamente dita. A tampa da bomba propriamente dita, tá certo? O que você vai ter que olhar nessa tampa da bomba aqui, ó? Se ela tiver algum comido aqui, ó, na onde as alitas raspa ali, que eu vou mostrar pra vocês, vai dar fuga de óleo, tá? Ou vai dar vazamento pela lateral aqui, ó, pela borracha, tá bom? Tem uma borracha aqui, ó, tá? Tá vendo? Costuma dar muito vazamento por esse anel. Esse anel a gente deixa separado porque a gente vai providenciar a compra dele, tá bom? Não tem corrosão nenhuma, a gente deixa aqui de lado, tá bom? Você vai reparar que lá no conjunto motriz lá, ó, ele tem aqui tem um W. Pode ter outra letra. O que você tem que saber? Essas letras são voltadas para fora, tá bom? Aí você vai puxar os dois pinos trava aqui, ó. Dois pininhos, tá vendo? Tá? Você tem que ver se esses pinos não estão tortos e se eles não estão corroídos, tá bom? Aí você vai pegar aqui, vai puxar. Vai puxar o externo, vai examinar a pista aqui. Isso aqui é o externo da bomba. Você vai examinar a pista aqui, tá? Deixa eu pôr um pino aqui para vocês saberem aqui, ó. Tá bom? Você vai examinar se tiver corrosão, risco. Isso aqui não vai dar pressão, tá? Então aí você já pode providenciar a troca, tá bom? Não tem nenhuma cavada aqui, tá? Só para vocês saberem, o pino, esse pino ele serve para travar o conjunto da bomba. Então, ó, eu vou tirar o pino aqui, ó, e vou girar para vocês verem, ó. É abaixo? Pera aí, olha lá, ó. Tá vendo lá dentro, ó? Tem um furo aqui, ó, na placa da bomba, um furo na carcaça da bomba, tá? Eles coincidem tudo junto, tá bom? Olha lá dentro, lá, tá vendo, ó? Um furo, o outro furo, tá?
um furo, ó, o outro furinho aqui. Eles têm que coincidir todos juntos, tá bom? Aqui vai ter um monte de aletinha, porque isso aqui é uma bomba de aleta, tá vendo essas aletinhas aqui, ó? Elas não podem dar torta, elas não tem local, tá certo? E nem posição. Deixa eu limpar uma aqui. Elas não tem local e nem posição, tá? Quando você vai ver, o cara vai recondicionar a minha bomba. O que é feito para recondicionar essa bomba? Essa aleta, eles tiram ela e vira, tá bom? O canto mais vivo ficar voltado para dentro, ó. Essa aqui já foi virada, ó, porque os dois cantos, ó, tá arredondado, ó. Esse tá arredondado e esse também. Só que esse tá menos, ó. Então aí na hora de montar, você olha o canto que tá menos arredondado e põe para parte externa. Ele não tem posição, pode ir em qualquer lugar, não tem problema nenhum, tá bom? Você vai contar aqui, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. São 10 aletinhas dessa aqui, tá bom? Beleza, pessoal? Aqui vai ter uma trava, tá? Aqui, ó, na ponta do eixo vai ter uma travinha aqui. Essa travinha é um ó, para não falar outra coisa, para você tirar, tá? Então você vai enfiar aqui, ó, e vai virar ela para cima, aí sai. Parece aquelas travinhas de eixo de motor de arranque, tá bom? Aí você vai tirar o conjuntinho aqui, ó, tá vendo, ó? Vai sair o conjuntinho com as 10 aletas. Não esquece que o W é para cima, tá bom? Põe já ali na posição ali, ó. E vai estar a placa inferior da bomba. A placa inferior da bomba aqui, ó, ela tem do lado liso aqui, ó, é para baixo, encostado lá na carcaça lá, beleza? E o lado que tem os desenhos aqui, onde o óleo entra para ser pressurizado e para sair, é voltado para cima, pro lado da bomba, tá bom? Não tem como inverter as placas, tá? Essa placa não divide, ela faz parte da tampa, o anelzinho já tá ali separado, tá bom? E, eita, Senhor da glória, vamos ver aqui, ó, por onde que vaza o óleo. Ah, minha bomba vazou, não sei o que. Vamos ver aqui, ó. O óleo vaza quando esse eixo risca. Esse eixo é um eixo super polido, tá? E ele não pode ser riscado de forma nenhuma, tá bom? E outra coisa que faz vazar também é esse retentorzinho aqui, tá bom? Ele que segura praticamente todo o óleo. Oi, pausa aí. Então, pessoal, é isso aí que você tem que observar, tá? Se não tiver nenhum vazamento. E esse retentorzinho aqui que a gente vai tirar. Já vamos tirar, que a gente vai comprar ele também, ó, já para fazer o serviço completinho, ó. A gente já vai comprar esse retentorzinho, vamos pôr esse retentorzinho novo. Já deixei ele ali, tá? Lá dentro tem uma bucha, tá? Essa bucha, ela tem aquela rosca esquerda, que é porque isso aqui gira assim, né? O óleo tem de se vir para cá, ele tem a canaleta para o próprio eixo, empurrar ele para lá e lubrificar seu próprio eixo, tá certo? Tá aí, ó, a sua bomba totalmente desmontada, tá? O que a gente vai fazer? A gente já lavamos a parte externa para que não entrasse tanta sujeira durante a desmontagem, tá bom? Aí vamos só mostrar o regulador onde fica, tá? Aperta o pauzinho enquanto eu pego essa chave aí. Então, pessoal, você vai soltar, isso aqui é bem duro, tá? Você vai soltar e aqui, ó, opa, vai ter um anelzinho de borracha que você também tá filmando. Vai trocar ele, já vamos deixar ele, puta que pariu, separadinho pra gente comprar. Eu tenho tudo aí em estoque, tá, pessoal? Isso aí. Só que eu não vou mexer com isso agora, porque isso vai tudo pra parte da montagem, tá bom? Vai ter o regulador. O que é composto o regulador? A tampa
a tampa do regulador, tá? E tem o furo calibrado aqui, ó. Beleza? Eu queria tirar assim pra vocês verem, mas eu vou tentar tirar assim. Aí eu filmo. Opa! Abaixa um pouquinho. Pera aí. Eu vou prender ele aqui de novo. Na posição. Tá? Aí aqui, ó. O vídeo ficar bem instrutivo, tá? O que que a gente vai ter aqui, ó? A gente vai ter o regulador propriamente dito, tá bom? A mola, tá? E a tampa. Tá aí, ó. Ele é composto desta forma aqui, ó. Beleza? Isso costuma estar muito sujo, tá? Eu acho que essa bomba aqui, ela já foi recondicionada. Não, mas ainda tem bastante sujeira lá dentro. Não vai ter como a gente ver. Beleza? Então tá aí, ó. Certo? Como é composto. O regulador em si, praticamente, é só isso aqui, tá? Ó. É essa peça aqui que é o regulador propriamente dito, tá? Tá bom? Aqui tem uma pequena peneirinha. Aqui tem uma pequena peneirinha. Dá pra ver? Lá dentro tem uma mola, uma esfera, tá? E uma pequena peneirinha. Isso aqui tudo a gente vai lavar, tá? E vai ser tudo desmontado. Beleza? Vamos pôr tudo isso aqui dentro de um potinho e vamos lavar ele, já que a gente já desmontou, que é uma das coisas que a gente já vai começar a organizar. Apertar pausa. A luz. Então, pessoal, já lavamos tudo de novo aqui, ó, tudo bem limpinho, tá? A última coisa que ficou para desmontar foi isso aqui, porque eu queria ter lavado ele antes. Os maiores problemas da bomba, que ela endurece, o único problema e vazamento são os retentores, né? São o kit. Depois eu vou montar, eu comercializo esse kit aqui também, tá? Os maiores problemas são o kit, que vaza, tudo bonitinho. Risco no eixo, né? Que aí se riscou o eixo, é muito difícil conseguir recuperar a bomba, tá certo? Barulho, tá diretamente naquela parte ali que ela rodou sem óleo, aí ela gasta aquelas aletas, as aletas começam a vibrar aqui dentro, ó. As aletas começam a vibrar aqui dentro, gerando aquele barulho. E o outro maior problema é isso aqui. O regulador de pressão que trava, ou ele trava totalmente aberto e a bomba fica muito mole, ou ele trava fechado e fica totalmente duro. Dá vazamento externo aqui, porque machuca, acaba rodando sem óleo, tá? E para desmontar isso aqui? Para desmontar isso aqui é o seguinte. Os buracos são diretamente aqui, um contra o outro. Tá vendo? Você vai pegar, vai pôr o alicate de pressão aqui, ó, na posição, ó, um contra o outro, tá bom? É bem duro, tá? Você tem que fazer bastante força, que eu já soltei aqui e vai soltar aqui, ó, a tampa do regulador. Como que é composto o regulador? Tem a tampa, um furinho calibrado, tá? E uma peneirinha que você vai lavar e soprar, bem sopradinho. Aqui dentro o que que tem? Aqui dentro do corpo tem o que? Tem a mola, tá? Do regulador, tá bom? Uma haste, tá? E uma esfera. Cuidado, não pode perder essa esfera, tá bom? Oh, meu Deus, não pode perder, tá bom? Isso tudo vai dentro da mola, tá? E isso tudo vai aqui dentro, olha lá. E vem parafusada a tampinha aqui. Beleza, pessoal? Fica outra dica aí. Isso aqui vai ficar para na hora da montagem, já tá tudo lavado, vamos colocar de ladinho aqui. E aqui a gente tem um caderno, vira para cá, que a gente vai anotando. Aqui eu já vou escrever, ó, kit da bomba hidráulica. Isso aqui é coisa que independe do cliente, tá? Tem coisa que depende dele, embreagem, essas coisas que eles vão querer pôr ali. Agora, tem certas coisas que não tem como. Aí, motor de arranque. Motor de arranque a gente não vai desmontar, a gente só lavou externamente, tá bom? Isso aqui, isso depende dele.
se ele quer que a gente abra para dar uma vistoria ou não. Então a gente já pode colocar de ladinho aqui. Ar condicionado também a gente já lavou, tá? Aparentemente não tem. Aparentemente não tem ruído. Vamos colocar de lado. E assim a gente vai continuar o processo. Alternador. Alternador tem ruído, tá? Esse aqui provavelmente eu vou orientar ele que é necessário. Pessoal, e assim a gente vai. O outro suporte do radiador, falta a borracha. A gente vamos olhar se está no radiador. Pausa aí. A outra borracha ficou no radiador, mas falta a trava. Eu já tinha marcado um, agora eu vou marcar dois. Os dois grampos. Pessoal, e assim a gente vai continuando. Vamos aqui, ó, uma peça. Aqui, ó. Aqui a gente tem o cavalete de água original GM. Ele tá bom, tem umas corrosão aqui, mas é bem superficial, tá bom? Então a gente vai escovar tudo isso aqui agora, tirar esse parafuso quebrado aqui, tá? E vamos utilizar isso aqui porque tá bom. Uma que é original, né? Igual essa aqui você não vai achar tão cedo. E outra que a corrosão não tá tão acentuada ao ponto de ter que trocar. Porque você pega um desses aqui que a parede tá muito fina, aí você já precisa trocar. Isso aqui é uma boa limpeza e vai ficar show. Beleza? E assim vai continuar até a gente terminar tudo, tá bom? Terminando tudo, a gente vai colocar naquela ordem que vocês já sabem lá, vai arrumar tudo bonitinho e vamos começar as medições. Pode ir. Encerrar o vídeo. Antes de mandar retificar todo o motor, né? A gente tem algumas medidas que a gente tem que tirar, certo? Primeira coisa que a gente percebe, né? O brunimento aqui do cilindro, ele não tá 100%. E outra, a gente tem uma abertura de anel um pouco elevada também aqui na parte de o brunimento que não tá muito bom, né? Você vê que eles não estão no ângulo, né? Que eles têm que estar no ângulo de 45 graus, né? Eles se cruzando, que é para gerar um filtro de óleo, certo? E para fazer os anéis se movimentarem no pistão, tá bom? Então a gente vai medir esse motor. Ele é original, é 86, tá? De diâmetro. Quando ele é retificado, no caso aqui ele já está 0,50, ele está 86,5. Porém o pistão vem de fábrica com... Vamos lá. Apesar de estar escrito no pistão, tá? A medida dele está aqui, ó, 86,48. Embaixo está aqui, ó, mais 0,5. O que é 0,5? 0,5 é a folga que pode ter aqui dentro. Apesar de que nos manuais, tanto no Doutorier quanto no manual da Mali, tá? Antes de vocês perguntar para mim como que você consegue, ó, você entra www.mali.com.br, tá bom? Você vai lá em aqui, ó, informações técnicas, aftermarket, tá vendo? Aftermarket, informações técnicas, vai ter esse manual lá, tá bom? Não fica perguntando o torque nem a medida, vai lá no site e pegue, tá bom? No Mali tá falando que tem que ter 0,4 no manual da Mali e no manual da Doutorier de 0,2 a 0,3. Porém no pistão fala que é 0,5. Por quê? Porque é 0,50. A medida que tá ali tá na medida standard, tá bom? Então tende a dobrar o valor quando você altera o tamanho do diâmetro, tá bom? Se aqui tivesse escrito mais 0,03, teria que ter uma folga de 0,5. Então, para saber se a gente vai precisar abrir esse cilindro ou não, o que a gente faz? A gente pega o micrômetro. Como funciona o micrômetro, pessoal? O micrômetro, ele tem tamanhos diferentes, tá? Ele tem o de 20 a 50, tá bom? Ele começa a medir a partir de 25 milímetros,
até 50. Ele tem de 50 a 75, ele começa a medir a partir dos 50. E tem nesse caso que é o de 75 a 1 milímetros, tá bom? Que ele começa a medir a partir de 75 milímetros. Então, como funciona o micrômetro? O micrômetro funciona assim, ó. Vamos ver se vocês conseguem ver aí. Deixa eu pegar um negócio, uma pontinha aqui. Liga o flash. Tá dando pra ver, será? Mais ou menos. Ah lá, deu pra ver. O que vocês têm que entender como funciona o micrômetro. Aqui é 75, beleza? Beleza? Aqui é 75, tá escrito aí, ó, 75. Vamos ver aqui se eu consigo aprumar aqui. Ah lá, aqui tá escrito, deixa eu ver se desligar o flash fica melhor. Ah lá, ficou melhor, só com a luz nossa aqui, ó. Daqui, pessoal, daqui até aqui é 70, aqui é 75. Daqui até aqui é 76, nesse pontinho. Porém, nesse pontinho aqui, ó, é 75,50. Então, daqui até aqui é 75,50. Daqui até aqui é 76. Então, é 75, 75,5, 76. Porém, eles pegaram essa circunferência aqui, ó, e dividiram ela em 50 pontinhos, tá vendo, ó? Do zero, ó, vamos lá, vamos pôr lá no 70. Aqui, ó. Aqui tá no 70, pessoal. Como que você sabe que tá no 70, Claudinei, ó? No caso, no 75. Como que você sabe que é 75? Como eu sei? Vamos lá. Como eu sei que é 75? Como eu sei que é 75? Eu sei que esse ponto já é o 75. E esse risco aqui, ó, ele coincidiu com zero. Então eu sei que isso aqui é 75 redondo. Vamos supor que eu estou medindo uma coisa e bateu aqui, ó. Aqui, ó. Bateu aqui. O que significa isso aqui? O que significa? Aqui é 75. Aqui é meio. Só que não chegou no zero, parou antes, parou no 45. Então aqui não tem 75,5, tem 75,45. Por quê? Para ser 75,0 redondo, tinha que coincidir no zero aqui, ó. Então o que é aqui? Aqui é o número de 70 a 75 redondo, 75,5. E aqui é os submúltiplos. Aí suponhamos que parou aqui, ó. Que medida é essa? Essa medida é 75, que já descobriu. E eu sei também que é mais de 75,5, porque já descobriu o meio. Então é 75 mais meio, 75,5. E mais quanto que deu aqui? 30. 30 mais meio dá 80. Então isso aqui é 75,80. E se parasse aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Ele não coincidiu no 35, ó. Ele parou antes do 35. Ele parou no 39, no 34. Então se aqui é 75 ó, mais meio, 75,5. Com mais 30, 75,80. Aí você conta 81, 82, 83, 84. Ele coincidiu com 84 aqui, ó. No caso aqui o 34. Então se ele coincidiu com o 34, ele é 75,84. Beleza? Então espero que vocês tenham entendido aí. Vamos medir esse cilindro. A gente já sabe que ele é 86,48. Mas a gente vai medir, porque pode ter havido algum desgaste aqui. Então como que se mede? Você
pega na base do cilindro o mais baixo possível, tá? Alinha ele com o centro do cilindro, dá pra ver aqui? Não sei. Traz pra cá. Alinha ele com o centro do cilindro aqui, ó, na parte mais extrema, ó. Vê que ele tá escorregando liso, você trava aqui, ó, e tira, ó. Vamos ver quanto deu? A gente conseguiu, ó, 75, 80, 85. Deixa o foco ajustar. Olha lá. Aí mexeu, peraí. É um negócio muito ruim filmar isso aqui. Só se eu apoiasse ele. Tem a catraquinha aqui, ó. Olha lá. Ver se a gente consegue ajustar aqui esse foco danado. Onde estava, ajustava melhor, sem ser. Que acho que o fundo é aqui. Então vamos lá. Ele deu 80 mais 85, ó. Aí deu 86, aqui ó, 86. Tá vendo? 86. Mas não chegou a dar 86,5. Por que não chegou a dar 86,5? Porque não chegou no zero aqui, ó. Se esse zero tivesse parado aqui, seria 86,5. Não deu. Deu 86 mais 45 que tá aqui. Meu Deus, como é ruim filmar isso. Olha lá. 86. Eu não vou pôr a mão lá, ó. Eu vou contar daqui, ó, para o foco não estragar. 85. Ó, descobriu um 86, que é esse pontinho aqui, ó. 86. Certo? 86, meio, não, porque não descobriu no meio, porque não chegou o zero. O zero tá parado antes lá, ó. Então é 85, 86,45. E aonde coincidiu no 1 aqui, ó. Então dá 86,46. Exatamente o que está escrito na cabeça do pistão aqui. 86,46. Vamos ver se é isso mesmo. Ixi, não consigo enxergar não. 86,48. Pera aí. Deixa eu ver se eu acertei a medida ou se eu marcou errado aí o trem. Vamos medir de novo aqui. É isso mesmo. Você vê, ó, a gente já tem um pistão que tá um menor já. Aqui não. Então vá. Aí, ó. Vamos lá, ó. Tá quase, tá, não chega a dar um menor não. Aí, 85, 86,41,45 que tá aqui, né, ó, 45, 46, 47, ó. E ele ficou entre 47 e 48. Deu 48, 48. Aí beleza. 86,48. Aí você vai prender o súbito, o micrômetro aqui, ó, tá? Vai colocar sem apertar, só encostar. Então vamos pôr aqui, ó, uma medida de 87. Se que a gente conseguir abrir isso aqui.
Vamos pôr a medida de 87 aqui. 85 redondo, vai 86 acho que já dá. Para não ficar muito pesado. Vamos ver se ele vai caber lá dentro do cilindro. Ah, não chegou a encostar não. Então vamos pôr 87 mesmo. Qual a medida dele? Vamos ver? 88 não dá. Tá muito maior. Então vamos pôr 87 redondo. O que eu tô fazendo aqui, pessoal? Isso aqui tem 87 redondo. Olha lá. Tá vendo? 87 redondo. Então pode deixar. E aqui tem um acionador. Tá vendo? Esse tamanho aqui, ó. Dessa ponta desse acionador até aqui tá com 87 redondo. O que a gente vai fazer? A gente vai colocar o relógio comparador aqui, ó. Vamos dar uma pré-carga aqui de 2, ó. O que é uma pré-carga de 2? É forçar o relógio até encostar no ponteiro lá, ó. E dar uma pré-carga de 2, ó. Tá vendo? Vamos zerar aqui, ó. Zeradinho o relógio. Agora a gente vai pôr esse relógio aqui, ó. A gente vai pôr esse relógio aqui, ó. Tá vendo? Esse tamanho aqui é exatamente esse tamanho aqui, tá vendo, ó? O tamanho do pistão, esse buraco aqui, ó, esse vão, tá exatamente do tamanho do pistão. Agora eu não deixei zeradinho aqui, ó. Deixei zeradinho, ó. Vamos deixar zeradinho. Aí a gente vai colocar aqui, ó, o súbito aqui dentro, ó. E vai ver quanto que ele vai dar, ó. Pera aí. Isso, agora você tem que deixar o súbito aqui retinho. Tá vendo, ó? Aí, ó, o súbito retinho, ó. O que a gente teve aqui? A gente teve aqui 60. Peraí, deixa eu mudar de posição, que é menor pra mim. Aqui, pra me enxergar aqui. Aí, a gente teve aqui, ó, 63, certo? Ó, o ponteiro veio até 63. Eu tenho que trazer esse zero pro lugar do 63 aqui. Por quê? Porque chegou a 63. Se você olhar, ó, daqui a aqui é 10. Embaixo tá 90. Por quê? Para você poder girar ele para os dois lados. Então a gente vai andar até 63. Para quê? Para esse zero vir parar aqui, ó. Então vai 10, 20, 30, tá vendo o vermelhinho aí, ó? 40, 50, esquece o preto, eu tô indo pelo vermelho porque eu tô girando no sentido oposto. 70, opa, 63, ó. Vamos pôr aqui, ó, no 63, ó. Olha lá, 63. Vamos ver se vai zerar, ó, o súbito. Vamos ver se vai zerar. Olha lá, zerou, ó. Tá vendo, ó? Tá exatamente do tamanho da folga aqui, ó. Para vocês verem, eu tenho que deixar ele numa posição bem ruizinha. Então eu vou só mudar aqui para me zerar, tá bom? Daí vocês vão ficar sem ver aí. Aí passou para 64, porque quando gira você acaba arrastando. Aí zerou. Agora ele está exatamente do tamanho do cilindro aqui. O que a gente vai fazer aqui? Agora a gente tem a medida exata. Isso aqui, ó, tá exatamente do tamanho do pistão. A gente vai colocar aqui na posição, ó, e vai ver quanto a gente vai ter de folga, ó. O quanto faltar para isso aqui chegar no zero, ó, vai ser a folga, ó. Você vai medir umas 3, 4 posições aqui, ó. A gente tá tendo 8, ó. 8, 7,
5, 6. Aqui em cima que ele tá um pouquinho aberto, ó. Aqui em cima tá dando 7, porém aqui embaixo, ó, a gente tá tendo 5, ó. Vamos ver aqui, ó. E lá embaixo. Agora, como você consegue ver? Vamos lá, ver se vocês conseguem perceber aí. Ó, eu vou botar ele aqui, ó. Deixa eu ver aqui, deixa eu ver se tá dando pra filmar. Tá vendo, ó? Vamos lá. Você vai mexendo ele, ó. Nessa você vai fazendo assim, ó. Ele vai, quando você faz assim, ó, ele chega no ponto 0 e passa. Quando você volta, ele chega no ponto 0 e passa. Como você sabe que ele chegou no ponto 0? Você vai mexendo, ó. Ele vem, parou e começou a voltar. Você vai, ele parou e começou a voltar. Você vai, ele parou e começou a voltar. No momento em que ele para, é o momento que é a medida que você está procurando. Que é o momento que ele chegou no ponto máximo de altura. Então, olha lá, aqui, ó, tá dando 7, ó, 7. Certo? Vamos ver nesse aqui. Quanto ele tá dando. Olha lá. Esse ele já tá dando 5, ó. Vocês conseguem ver aí, ó. Ele vem e para. Vem, para e volta. Vem, para e volta. 5. Então, o que acontece? No brunimento, você tira em média 1/10. Então, provavelmente, a gente vai conseguir usar o mesmo pistão, só brunindo aqui, acertando o brunimento desse motor aqui, certo? Então, provavelmente, como a gente vai tirar 1/10, essa medida vai aumentar 1/10. Se a medida é 0,5, a gente está dando 0,6, vai para um 0,7, um 0,8. Com o anel novo, como esse motor ele é muito robusto, vai durar, beleza? Então a gente tem uma grande chance de ter um motor aí que vai durar bastante aí ainda, mesmo com essa folga. Por quê? Porque parece, pelo que eu estou vendo aqui, esse motor foi retificado há pouco tempo, mas foi retificado de uma forma inadequada, tá bom? Então o que eu vou fazer? Eu medi um pistão, eu vou fazer esse mesmo procedimento com os outros 3 pistões, tá bom? Vamos ver a folga de todos. Se todos tiverem dessa folga parecida, provavelmente a gente vai usar o mesmo pistão. Eu iria fechar aqui, ó, e medir a distância da biela, certo? Para ver se a gente poderia usar essa mesma biela. A questão é que, pelo manual, essa biela tem que ter o furo de lubrificação, tá vendo aqui? Ela tem que ter o furo de lubrificação. E essa biela tem o furo, as outras 3 não tem. Porém, a bronzina que veio sem o furo de lubrificação, tá bom? Ele estava montado sem o furo de lubrificação. Aí vamos ver direitinho o que a gente vai decidir. Se a gente mantém essa mesma biela, ou se a gente ou pega as 4 bielas com furo, ou pega as 4 bielas sem furo. Tá bom? Vai ver se o cliente quer manter. Mas primeiro a gente vai tirar a medida. Eu não vou filmar, porque vai ser muito repetitivo, mas o procedimento é mais ou menos o mesmo. Eu vou me prender isso aqui na amostra, certo? Vou torquear aqui com o torque recomendado, tá bom? E vou lá no manual. Vai que pausa aí, pode pegar o manual. Então lá, ó, lá no manual, lá aqui, ó, cadê a biela? Tá vendo esse buraco aqui, ó? Esse buraco ele tem que ter um tamanho padrão. Ele não pode ser maior nem menor, senão ele aumenta a folga do filme de óleo. E aqui no manual fala, ó, a folga desse moião, ela tem que ser de 48.971 a 48.987. Então ela tem aqui 1/10, ó. 71, 87, então 81 dá 1/10, 16 décimos aqui, ó. A gente pode ter de folga aqui, entendeu? Ela pode ser de 48 a 971 até 48.987, que não vai alterar o filme de óleo, tá bom? Então a gente vai medir aquele buraco ali, ver se aquele buraco aqui, ver se esse buraco aqui, ó, tá exatamente dentro dessas especificações. E vamos apertar os mancal e ver se os mancal tá dentro do padrão, que também tem aqui, ó. Aqui, ó. Aqui o buraco ali onde vai o mancal tem que estar entre 62 e 72.006. Entendeu? Ele não pode estar maior que isso. O buraco aqui, se esse buraco aqui onde vai o mancal aqui, ó, tá vendo esse buraco aqui onde vai o mancal aqui? Se esse buraco aqui tiver maior que 62 a 62,07, ele tem que ser bandrilhado. Aí eles pegam essa capa aqui,
eles pegam essa capa aqui, tira nessa capa aqui, fecha e passa uma máquina aqui que é o mandril, que vai deixar esse buraco do tamanho exato de novo, tá bom? Então isso a gente vai medir também. Como que se mede? Da mesma forma que se mediu o cilindro. Com esse mesmo aparelhinho, com o súbito, a gente vai fazer o que? A gente já sabe, a gente vai pegar, no caso aqui vai vai travar o súbito aqui nessa, aí aqui a gente não tem onde medir, certo? Então a gente vem aqui do manual, peraí, a gente vem aqui do manual, ixi, fechei a folha, meu Deus, ai Senhor. Aqui. A gente vai vir aqui nesse manual e vai ver aqui, ó, qual que é a medida correta, 48,97, tá? Aí a gente vai travar o micrômetro ali em 48,97, tá bom? A gente pode pôr 97,5, que é para ficar entre o meio aqui, tá bom? Eu gosto de trabalhar com o mínimo aqui, ó, 48,97. Se ele der uma folga maior que qualquer coisa aqui, que no caso aqui, ó, é 48,97 a 48,98, então aqui, ó, vai dar 97187, no caso aqui, ó, é 97 a 98. Esse 71 aqui você esquece, porque aqui está em milésimos, então é muito difícil você ter um equipamento que mede milésimo. Então você pode ser de 48 a 97 a 48 a 98. Então você faz o que? Você vai travar com 48 a 97. Se der uma folga maior que 1/10, na hora que você passar o súbito lá dentro, na hora que você passar o súbito aqui dentro, aqui, ó, na hora que você passar o súbito aqui dentro, aqui, e esse ponteiro mexer mais do que uma casinha ali, ó, tá vendo ali, ó? Eu, em vez de mexer o ponteiro, eu vou virar o relógio, ó. Se ele mexer mais que essa casinha aqui, ó, tá vendo? Dá pra ver? Uhum. Se o ponteiro mexer mais que um risquinho desse aqui, ó, que é 0,1 milímetro, ó, aquela biela tá morta. Aí a gente já manda retificar, tá bom? Eu só não vou filmar essa parte para o vídeo não ficar muito chato, pois o procedimento é o mesmo de medir o pistão. Como vocês já viram medir o pistão, vocês já aprenderam como mede, tá bom? Então vamos ver aí o que vai acontecer, certo? E depois eu já volto com a parte do vídeo, com as medidas tiradas, passo para vocês quais são as folgas, se vai ter que retificar ou não. Valeu? Então